Ricardo entrou. Oi, Ricardo. Oi, tudo bem? Boa tarde. Você conseguiu entrar lá? Não. Entrei. Você entrou? Entrei. E você tá lá? Não consigo te ver. Você entrou nesse último código que eu te passei? Sim, mas está tudo preto. Tá. Então, peraí que eu vou. É, então, não sei. Então, a gente vai fazer só pelo Instagram mesmo, então. Né? Então, tudo bem. Não é? Melhor. Não, se a gente for tentar ficar vendo, o negócio vai acabar o tempo aqui. Vamos fazer só pelo Instagram, então. Boa tarde para todos. É, eu acredito. Como é que tá o meu áudio? Tá bom o meu áudio para você? Bom. Tá bom. Eu acredito que nós vamos ter alguns telespectadores com deficiência visual, então nós podemos fazer a apresentação para eles também, não é? Então, para Sim. quem não me conhece, eu sou Vanessa Cassi, eu sou terapeuta especializada no sistema emocional e também desenvolvi duas terapias, uma chamada terapia emocional sistêmica e a outra chamada terapia integrada sistêmica. Eu vou estar explicando mais ao longo da nossa conversa. Então, estamos hoje conversando com o Ricardo, querido Ricardo, especialista em inclusão e acessibilidade. Ele também vai estar explicando sobre o trabalho dele, que é mais focado ao turismo, né, Ricardo? A palavra é tua. É, tá certo, meu nome é Ricardo Shimozakai. É, hoje em dia já não estou focado no turismo. O turismo é uma especialidade. E antes eu era focado mais no turismo, né? Mas eu fui desenvolvendo meu trabalho e o turismo me ensinou muita coisa, né? E, então agora eu estou expandindo, né? Eu não vou abandonar o turismo, eu só vou ampliar meu trabalho, que vai além do turismo, né? Então, acessibilidade, inclusão, porque todos os lugares precisam disso, né? Não só o turismo. E o que o turismo me deu a oportunidade de conhecer vários lugares, várias pessoas, várias experiências, né? Coisas erradas, coisas certas. Então, isso acabou gerando um conhecimento muito grande, né? Que veio da prática, né? E agora eu estou trabalhando na questão de compartilhar esse conhecimento rico que eu consegui, né? Através de cursos, palestras, consultorias, e bem baseado nessa, de colocar coisa da prática, assim, né? Fugindo, não fugindo, mas é que muita gente dá muita importância para teorias, normas, leis, que às vezes não funcionam. E a tua, o que eu acho legal também do teu trabalho é que você traz essa experiência das tuas viagens também ao redor do mundo, né? Então você saiu da caixinha, você não tem somente a visão da situação em termos nacionais, mas você também traz essa experiência, tanto das coisas positivas quanto ainda não tão positivas ao redor de todo do mundo, né? É, dos países que você esteve. Então isso eu acho muito legal. Eu faço questão de fazer a nossa apresentação para os deficientes visuais. Eu sou clara, tenho a pele clara, os olhos castanhos, o cabelo com luzes, então é um pouquinho claro. E eu estou sentada agora no meu escritório, atrás de mim tem um lindo quadro que eu trouxe do Nepal, pintado à Ah, é? mão. E é a roda de samsara, olha que coisa linda. Pois é, nossa, é um quadro enorme, hein? Olha, para o pessoal saber aí, dá quanto aí. Metro por 80, talvez mais. Ele é pintado em couro Demais. puro. E o artista levou 3 meses para pintar. Então tem todos os detalhes, aqueles detalhes lindos, né, da roda de samsara. E o Ricardo, ele está na frente de uma prateleira que tem um monte de souvenir. É isso, Ricardo? Isso. As souvenirs, coisas aí de viagens, algumas umas coisinhas aí,
umas placas, uns prêmios que eu ganhei e umas caixinhas aí para guardar alguns materiais, né? O Ricardo, ele é filho de japonês ou neto? Sou neto de japoneses, tanto de pai como de mãe. Então, tá feitas as apresentações. Então, hoje, Ricardo, o objetivo maior de eu ter te convidado para essa live é, primeiramente, educar, instruir e inspirar as pessoas a entender que nós podemos encontrar satisfação na vida, satisfação nas coisas que nós fazemos, mesmo com limitações e limitantes e fatores limitantes. E nós podemos sim estabelecer uma vida de contentamento dentro do contexto que a gente está inserido. Então, essa é a primeira série. Eu fico muito feliz de você me estrear dentro dessas lives que eu vou estar fazendo todos os domingos às 3 da tarde. Convidando, sim, os meus convidados principais serão os deficientes. As pessoas com deficiência, de vários tipos de deficiência. Pode ser deficiência física, auditiva ou visual, ou ter algum outro tipo de quadro. E pessoas de sucesso que conseguiram superar as suas limitações, apesar de todas as dificuldades, não só as suas próprias, mas como as dificuldades sociais que nós também vivemos, não é? Então, o objetivo é inspirar através das histórias de vocês. Então, eu trouxe alguns tópicos que eu gostaria de abordar com você. Sinta-se muito à vontade para conversar bem naturalmente aqui com a gente, porque esse é um bate-papo de amigos, não é? Tá certo. Como lidar emocionalmente com uma deficiência adquirida ao longo da vida? Porque, veja bem, o meu trabalho é trabalhar com as emoções. E eu já atendi várias pessoas com diferentes tipos de deficiência ao longo da minha carreira. Deficiência congênitas, você já nasceu com aquela deficiência, ou que adquiriu ao longo da vida. Porém, existe uma diferença, ao meu ver. Quando a pessoa nasce com aquela deficiência, esse é o mundo dela. Ela já vai se adaptando desde neném dentro desse mundo. Essa é uma situação. Agora, quando você tem que se adaptar, fazer essa transição no meio da tua vida, né? Quer dizer, você viveu até certa idade. De uma forma, e dali em diante, você tem que readaptar todos os setores da tua vida, e a família, as pessoas mais próximas também têm que se adaptar a isso. Então, como é que foi para você? Conta um pouquinho da tua história para gente. Como é que foi a tua transição? O que que aconteceu com você? E qual que é a tua dificuldade, né? Hoje, as tuas limitações. Só para colocar uma coisa que, né, pela minha experiência aí de conhecer pessoas dos mais diversos tipos de deficiência adquirida, congênita e de física, visual, auditiva, não existe regra, né? O ser humano não tem regra, né? Então, você vai encontrar de tudo. Teoricamente, a gente pensa, e vamos dizer que até quem sabe a maioria, por exemplo, quem nasce com a deficiência, aprende a viver com ela. Mas não é assim também. Tem gente que é revoltada desde a infância. Sim, o meu caso, eu levei um tiro no sequestro relâmpago em 2001. Daí eu tive uma lesão medular que tirou assim o movimento das pernas, basicamente. Né, geral, porque isso também é uma coisa, cada caso é um caso, né? Mas no meu caso, negócio não tem o movimento das pernas, mas meus braços, né? O tronco é um pouco limitado também, você perde um pouquinho, mas eu consigo fazer bastante coisa. Às vezes, o negócio de abaixar e tudo pode parecer do tronco, mas tem auxílio dos meus braços, né? E Só um pouquinho, eu. Ricardo, que idade você tinha na época do acidente? 33. 33. Já era um adulto, né? Já tinha vivido, já tinha me formado, vamos dizer, como pessoa aí, e então não, já foi para uma vida adulta, né? E uma coisa que eu sempre falo assim, né? E isso é uma coisa muito particular também, né? Você nunca vai saber
até passar por uma situação dessa e você vai entender o que que qual a sua reação. A minha reação é eu aceitei prontamente assim a minha situação. Isso estou falando prontamente porque foi lá no hospital. No hospital, e eu refletindo, pensando, falei, se eu for ficar de cadeira de rodas, porque ainda eu até ainda tinha algumas dúvidas. Falei, eu quero ser feliz de cadeira de rodas. Eu vou ser feliz de cadeira de rodas. É só um segundo, que eu quero exatamente, isso é um ponto muito legal que eu quero abordar com você. Como é que foi, voltando lá naquele momento, o momento que o médico disse para você, você não vai mais poder andar. A partir de agora, você não vai mais poder andar. Como é que foi o momento logo em seguida disso? Amanhã seguinte, quando você acordou, abriu o olho e disse, ok, essa é a minha nova realidade. Como é que foi aquele momento? Teve algum período depressivo? Teve algum momento de desespero? Ou realmente, segundo o que você está me falando, teve uma aceitação, mas essa aceitação foi imediata ou ela foi trabalhada? Você foi se trabalhando? Como é que foi isso? Não, eu não tive esse momento. O médico não veio para mim falar, você nunca mais vai andar. E eu acredito que deva ter falado, quer dizer, não sei como falaram para minha família, né? Eu acho que outro dia perguntei ali, negócio, não sei se ele falou exatamente isso, porque pode falar também de uma forma um pouco mais. Olha lá, lesão medular, por enquanto, não tem cura e o resultado é que a pessoa perde o movimento das pernas. É do que falar, seu filho não vai mais andar. E daí minha mãe também, que eu me lembro, minha mãe, minha irmã, não falaram para mim. Até por isso que eu falei que é um pouco a dúvida, eu não sabia se ia voltar a andar ou não, mas de qualquer forma, se eu não fosse voltar a andar, eu ia querer ser feliz de cadeira de rodas. A certeza absoluta foi quando eu fui para a reabilitação. Aí, lá na reabilitação, o negócio tinha, além da reabilitação em si, a parte física, tinha um curso de lesão medular. Eles chamam para você entender o que é lesão medular e tudo. E daí a pessoa que dava o curso, né, não deixar essa coisa meio flutuante na sua cabeça e ter aquela esperança, né, de que você daqui um mês você volta a andar. Ele falou, vocês não vão mais voltar a andar. Ah, ele falou desse jeito assim, né, a lesão medular não tem cura, muitos esforços e coisa e tal, mas ainda não tem cura. E os casos, às vezes, que aparecem, coisa aí, negócio pode ser muito raro, e às vezes nem exatamente é a questão da lesão medular. Então, foi ali que eu tive a certeza de que não ia mais voltar a andar. Mas isso não exatamente mexeu com o meu emocional, porque eu já estava com isso aceito. Só foi um conhecimento a mais que eu adquiri. Você foi trabalhando, né? No momento que você acordou ali do acidente, você já foi se trabalhando e isso é uma coisa muito legal, porque assim, ó, você é uma pessoa que me parece ser uma pessoa muito forte emocionalmente. Então, você conseguiu manter o equilíbrio emocional e manter a positividade. Isso é uma das coisas que eu quero abordar muito nas lives, é levar essa possibilidade de positividade para as pessoas. Quer dizer, tudo depende da gente, de como a gente interpreta a nossa realidade. Porque pode ser uma coisa que talvez para você tenha sido orgânica, você foi aceitando e tudo bem, foi se moldando a nova realidade, mas de repente para outra pessoa pode ser um super drama. Então, tudo depende de cada um conseguir absorver, digerir, se moldar, mas sempre com um olhar positivo de que há esperança e que a gente pode sim ser feliz e desenvolver nossas atividades, não é, Ricardo? Porque eu vejo que muitas vezes pessoas que passam por esse tipo de trauma, elas começam a se minguar e se achar incapaz de continuar desenvolvendo suas atividades. Existem formas de fazer isso. Como é que ficou a tua vida profissional depois desse acidente? A minha vida profissional, eu assim, no começo, eu ainda
era consciente de que ia ser difícil, né? Arranjar emprego, até pelas minhas próprias capacidades mesmo, porque eu estava aprendendo a fazer as coisas, né? Aprendendo a tocar cadeira de rodas, ainda não sabia nem andar direito na rua, aprendendo a tomar banho sozinho, aprendendo a controlar a bexiga, o intestino, que isso também é afetado. Então, aprendendo tudo isso, enquanto não tivesse um bom controle e conhecimento do meu corpo e tudo isso, acho que ia ser difícil arranjar um emprego, né? Mas o meu primeiro emprego, antes disso, o negócio, eu comecei a fazer coisas até pelo incentivo da minha mãe ali, negócios que ela gosta muito de fazer, trabalhos manuais, não sei o quê. Daí ela pegou e falou, vamos fazer. A gente começou a fazer bonequinho de Natal, árvore de Natal, algumas coisas, e vender. O pessoal começou a comprar um monte, não sei o quê. Até fiz um vídeo ali que eu tenho esses bonequinhos guardados até hoje, né? Sim. E eu falei, acho que nem, acho não, né? Nem para ganhar dinheiro. Você não vai ficar rico com isso, mas você ter a sensação, a importância de que você é produtivo de alguma forma, né? E que o pessoal valoriza o negócio, não exatamente por uma pena, porque o pessoal achava o bonequinho legal. Então. Posso te interromper um pouquinho? Eu quero saber uma coisa que você falou da tua mãe agora. Eu senti muito carinho nisso. E esse é outro tema que realmente é muito importante para mim. Eu abordo muito nos tratamentos. Como é que foi a reação da tua família? E como é que foi o comportamento e a readaptação de comportamento? Em outras palavras, como que eles se readaptaram enquanto família, porque eu acho que você mora ainda com sua mãe, não é? Sim. Fisicamente, ambiente, e como é que foi a readaptação deles comportamental com você? Eles bateram no teu, na tua cabeça e falaram, ah, tadinho, agora não pode mais andar? Ou eles te estimularam, te apoiaram, falavam, não pode mais andar, mas vamos fazer outra coisa, a gente vai dar um jeito, vamos inventar outra coisa. Como é que foi a reação dela e deles, né, da tua família? Um negócio começo, vamos dizer que foi difícil. Assim, porque eu não conhecia, eu não entendia sobre acessibilidade, não conhecia a deficiência, eu nunca tive ninguém próximo na minha vida, na minha família, no meu trabalho, na minha escola, nos meus amigos. Eu acho que eu nunca conheci uma pessoa com deficiência. E daí eu não sabia como é que era isso. E assim, minha família. Então, daí nisso, começaram a vir conflitos ali. E conflitos é um negócio forte mesmo, uns quebra-pau, sabe? De assim de coisas assim, por exemplo, que às vezes minha irmã queria me ajudar em certa coisa que eu não queria, que não precisava, e me ajudava em outras coisas que eu dispensava. E daí, sei lá, um dia eu falei, pô, você fica me ajudando naquilo e naquilo que eu preciso mesmo, você não me ajuda, né? Eu sei que ela saiu chorando ali e fala, não acredito, eu me esforço tanto para te ajudar, só que ela estava se esforçando em coisa errada. Uma coisa errada, não é errado, mas coisa que não, eu não precisava, certo? Ela precisava ajudar, mas naquilo. Então foram muitos, no começo foram conflitos até se ajustar, até entender exatamente o que eu preciso e que o que eu não preciso e que deixe eu fazer, né? Eu posso Aí. aqui porque eu vou abrir uma brecha para eu entrar um pouquinho com uma parte terapêutica aqui. Para quem está assistindo e é deficiente ou tem alguma pessoa familiar que está próxima com deficiência, ou se você tem algum amigo com deficiência, preste atenção no que eu vou dizer agora. Uma coisa fundamental nas relações, em todas as relações, não é? Mas como a gente está tratando dessa especificamente, é a comunicação. Porque, obviamente, os familiares, eles se amam, né? Então, é claro que todos vão tentar fazer o melhor que podem. Porém, precisa haver a comunicação, porque como o Ricardo está dizendo,
A minha irmã achava que eu precisava de algo, né? Ela assumia essa situação e ela ia lá e fazia, mas não era o que eu precisava. Então aqui a gente percebe uma falta de comunicação dos dois lados. É, um exemplo, né? Você dispor, exteriorizar realmente as suas necessidades, né? Colocar, olha, exatamente isso eu preciso, isso eu não preciso, numa boa. E ela perguntar para você o que é que eu posso fazer para ser útil para você, o que que eu posso fazer para realmente te servir Sim. de uma forma que, primeiramente, não tire a tua dignidade. Isso é uma coisa que nós vamos estar falando muito nas nossas lives, sabe? Porque muitas vezes fazer demais vai fazendo com que a pessoa que está recebendo vá perdendo a dignidade, sabe? Eu ia ali dar aguinha na boca de quem eu acredito que esteja precisando, vai fazer o quê? Vai fazer essa pessoa se sentir inútil. Poxa, eu não posso, não tenho capacidade de tomar um copo d'água? E muitas mães e muitos pais e muitos familiares fazem isso. E muitos amigos, eu tenho uma amiga que é deficiente visual e ela vem muito na minha casa. Ela perdeu a visão com 50 anos. Eu vou estar entrevistando ela futuramente. E a mesma coisa, assim, eu não dou nada na mão dela. E ela me elogiou um dia, ela falou: Vanessa, isso é tão bom, que bom se todas as pessoas fossem assim. Antes eu pergunto a ela, sabe? Então eu vou colocar um prato de comida na frente dela, eu pergunto: você quer que eu te sirva? Quero. Então o que que você quer? Tá, eu boto no prato. Agora você quer que eu corte a carne para você? Né? Então eu te pergunto, e se não, eu deixo você mesmo que eu esteja até me coçando para te ajudar, mas eu tenho que estimular, isso chama estímulo. Eu tenho que deixar você superar as suas limitações o tempo todo. E se você chega num ponto que você precisa de ajuda, então você tem que trabalhar você a humildade. Não estou falando você, né, Ricardo, que eu sei que você é bem trabalhado, estou dando um exemplo para quem está assistindo. Então você precisa trabalhar a sua humildade e dizer: olha, realmente estou no momento que eu preciso de ajuda, por favor, me ajude. Não é mesmo? Passa a palavra para você de novo. É, eu acho que isso é uma das coisas que a gente fala bastante, né? Que é a superproteção, é uma coisa parecida, mas também às vezes tem que a própria pessoa, né, com deficiência tem que pensar nisso também, porque às vezes ela aceita, né, essa superproteção, né? E daí não há um desenvolvimento assim. Eu acho que eu consegui me desenvolver bastante porque mas mesmo no começo, vamos dizer que minha mãe ainda tinha um cuidado, né, e se preocupava, né? Então, se eu fosse sair para algum lugar, daí ela falava: o quê? Vai sair para onde? Negócio, vou, sei lá, vou para o banco. Mas como você vai para o banco? Eu falei: eu vou ali, vou lá pela calçada, não sei o quê. Mas a calçada é perigoso, você não pode cair e não sei o quê. Eu falei: meu Deus, mas. Daí eu fui vendo que ela ficava muito preocupada. Daí eu falei: vou mudar o esquema. Eu pegava, eu ia e falava depois. Falei: fui no banco. Falei: o quê? Falei: eu já fui. Eu já fui, andei pela calçada, atravessei, subi a rampa, fui no caixa, fiz isso e ainda fui lá para o supermercado. O quê? O negócio dela foi vendo que eu conseguia fazer as coisas, né? E nada, na verdade, que ela tentasse me impedir, ela não conseguia, vamos dizer assim. Que ela não conseguia, só se ela me acorrentasse, porque eu pegava, eu queria ir para algum lugar, ou depois queria viajar, ou qualquer coisa eu fugia, entre aspas, né? Não ia me segurar, então não me deixei, não acho exatamente que ela ia me super proteger, mas aquele cuidado, quem sabe, ia me dar um atraso, né? Nesse desenvolvimento, e que eu peguei e acelerei. Por isso que é tão importante essas lives que nós vamos estar fazendo, que é para levar essa mensagem para as pessoas. Porque, veja bem, você conseguiu fazer isso porque você tem uma personalidade forte, você é determinado, você já tem características emocionais e psicoemocionais que te ajudaram a passar por tudo isso. Outras pessoas que são mais sensíveis, mais frágeis, elas, o que que aconteceria? Elas se minguariam, elas, né? Elas Né? contagiariam com essa negatividade, essa superproteção. Não, você não pode ir. Imagina como é que você vai. É verdade, né? Então não vou, vou ficar aqui. E isso acaba com a vida das pessoas, porque além de criar uma super frustração, cria também um processo depressivo, né? Porque quando você não consegue fazer mais absolutamente nada sozinho, Sim. é um grande problema, né?
E aí, depois disso, você começou a desenvolver o teu próprio trabalho? Foi isso? O trabalho foi assim, vou falar assim do meu primeiro trabalho mesmo, né, de carteira assinada, né, foi trabalhar num telemarketing, né, era um projeto ali para contratar pessoas com deficiência, mas como o lugar de trabalho não tinha estrutura para receber pessoas com deficiência, né, a gente até ia uma reunião por mês, mensal, presencial ali. Mas quando a gente ia para essa reunião, a gente tinha que usar o banheiro do presidente, que era maior, porque o banheiro geral do pessoal a gente não conseguia entrar, né? Então, daí eles armaram um esquema de que eles deram um computador, linha telefônica e você trabalhava de casa, treinamento e tudo mais, e você conseguia trabalhar de casa. Mas assim, eu entrei nesse trabalho, sabendo que eu não ia gostar e que eu não ia ficar muito tempo. Acho que eu fiquei 6 meses, porque telemarketing, sei lá, se tem gente que gosta, eu já odiava desde o começo. Mas eu fui no conselho de amigos que falaram, olha, aceite o primeiro trabalho que você tiver oportunidade, porque as pessoas, elas vendo você com uma deficiência que nunca trabalhou, vão achar que é você uma pessoa incapaz. Agora, se você já tiver um histórico de trabalho, eles vão ver de outra forma, que você já trabalhou, então mesmo com a deficiência você já trabalhou, então as coisas vão ser diferentes. Então, eu entrei nesse trabalho só por causa de conselhos de amigos mais experientes, vamos dizer assim. Tá. Me diz uma coisa, Ricardo, como é que é? Eu fiquei muitos anos fora do Brasil, não sei como é que está essa situação. Existe uma cota, não é? Existe uma cota para deficientes físicos. Sim. Essa cota, ela é respeitada? E se ela é respeitada, como é que é essa questão? Porque, por exemplo, você disse, ah, eu fui contratado, mas não tinha infraestrutura para mim. Ainda está muito precário essa infraestrutura para o deficiente físico no Brasil, nas empresas? Sim, mas não é só para pessoas com deficiência física, para qualquer tipo de deficiência, né? E as empresas. A cota é acima de 100 empregados. Né? Daí são por uma porcentagem. Né? 1%, 2%, dependendo do número de funcionários. Bom, mas a gente fala que é um mal necessário, né? Porque não precisaria haver essa cota para você ter que empregar. Mas muitos não. Isso eu já ouvi de colegas que trabalham com RH, né? Tem muitas empresas que acho que preferem pagar multa do que contratar. E tem gente que fica burlando, né? Pedindo, fazendo, colhendo currículos e não sei o quê. Quando a fiscalização vai lá, ou coisa parecida, eles falam, não, olha só, a gente está cheio de currículo aqui. Aqui a gente tem que fazer a seleção. A gente não vai também contratar qualquer pessoa. A gente tem que ver a pessoa que se encaixa e tudo Mas mais, né? por que isso, Ricardo? Porque as pessoas têm preconceito ou porque não têm a infraestrutura? Creio que os dois, o preconceito e a falta de infraestrutura, na verdade, se existe isso, ela deveria consertar. Nesse mesmo emprego, né, de telemarketing, um dos colegas ali, ele era uma pessoa, a gente chamava ele de radialista, ele tinha um vozeirão, né? E ele era um dos campeões de vendas da empresa, no geral. E a empresa foi vendo que outras pessoas também, outros colegas com deficiência que entraram nessa turma, se esforçavam e tinha uma média de resultado acima dos outros. Aí o pessoal fala, mas para que cotas? Negócio, eu vou contratar várias pessoas, porque essas pessoas dão um resultado melhor. Então, acho que eu vou inverter, eu vou preferir pessoas com deficiência porque elas me dão mais resultado. Claro, muito interessante esse ponto que você trouxe. Eu quero levantar agora um outro tópico para nossa conversa que chama vitimismo. Esse é um tópico muito importante que eu adoro trabalhar. Eu vivi fora muitos anos, né? Na Inglaterra. E lá, o deficiente, com qualquer tipo de deficiência, né?
E o idoso também, eles são tratados de maneira com muito respeito, sabe? E assim, aquilo que eu estava falando antes, não são super protegidos, são estimulados o tempo todo. Nós temos milhões de ONGs, nós temos ONGs para tudo que é coisa que você imaginar. Começa até na infraestrutura social, né? As ruas já são melhores e tal, né? Tem banheiro para deficiente em todo lugar que você vai, é obrigatório. Os banheiros são limpos, são equipados, sabe? Então, existe esse olhar para o deficiente e para o idoso, não como um olhar, como você falou, é cota, é obrigação, tem que fazer. Não, é como realmente o respeito de um indivíduo que tem necessidades diferentes e pronto. E eu venho para o Brasil com essa perspectiva, né? Porque é bem diferente. A maneira como se vê o deficiente e o idoso no Brasil é uma maneira muito. Eu não sei, não, eu não quero usar a palavra preconceituosa, superprotetora, talvez. Mas o que eu percebo é que, inconscientemente, na mentalidade coletiva, existe essa sensação de inferiorização, tanto para o idoso, de incapacitação, talvez fosse a palavra mais certa, tanto para o idoso quanto para o deficiente. E isso está muito ligado ao vitimismo, né? Não é o vitimismo Sim. somente da pessoa se vitimizar, mas é da sociedade vitimizar essa pessoa. Então, as pessoas olham para um deficiente e falam: ah, coitadinho, ele não pode caminhar. Não é? E essa maneira de interpretar tem que ser mudada com urgência, tanto para o idoso quanto para o deficiente. Porque o idoso tem tantas capacidades e habilidades quanto for estimulado para. O ser humano é assim. Quanto mais nós estimulamos o ser humano, mais ele se desenvolve. Quanto menos estimulamos, mais ele mingua, murcha e desaparece. Né? Porque é isso que acontece com muitas pessoas, elas estão vivas, mas apagadas, não é verdade? Como é que você entende o vitimismo hoje no Brasil e principalmente dentro do teu contexto de vida? Eu acho que o vitimismo, né, tem dois lados aí. Tem fazerem a pessoa, fazerem a nós como vítimas e nós próprios a gente se mostrar como vítima, né? Acho que a pessoa com deficiência também. Acho que nós, num geral, todos, que pessoas com e sem deficiência, o comércio, todo mundo está num aprendizado, né? E a gente tem que se impor, né? Eu tenho, por exemplo, uma parceira, a gente tem ali um projeto também, o um projeto Autonomia, ela tem baixa visão, chama Milena Rodrigues, e ela conseguiu, apesar de ser desde a nascença, mas ela conseguiu a graduação, mestrado e tudo mais, negócio com todas as dificuldades, até porque a baixa visão é muito mal compreendida. Mas se fosse aceitar todas as dificuldades, ela não tinha feito nada, né? Então, eu vejo que a pessoa com deficiência se coloca muito em vítima também. Assim, às vezes eu dou umas duras aí, sei lá, em algumas pessoas que às vezes nem gostam, mas eu não deixo de ter a minha posição, né? Que, por exemplo, uma vez, uma pessoa, eu coloquei um artigo sobre meia entrada, que existe a meia entrada para pessoa com deficiência de baixa renda, né? Daí ela falou, isso daí tinha que ser para todas as pessoas com deficiência, e não só para pessoas de baixa renda. Não, o negócio é por ter uma deficiência, você acha que tem que ter um benefício? Não, a gente tem que ter condições de estudo, condições depois de trabalho, não haver preconceito para contratar. A gente está em iguais condições para a gente trabalhar, ganhar nosso dinheiro e pagar uma entrada inteira. E não ficar, se a gente ficar pedindo por benefícios, isso, aquilo. Benefícios é meio que nos inferiorizar. O negócio é falar, meio que pedir esmola, né? Falar, por favor, me ajuda, me ajuda. E esse tipo de pessoa não é o tipo de pessoa que o comércio quer. Não é para esse tipo de pessoa, que nem o cinema ele se descabela
pelas questões de meia-entrada, mesmo para estudantes, isso, aquilo, né? Então, o comércio não vai se esforçar em ganhar esse público que só pega benefícios, né? Ganhar entrada de graça para o teatro, não, eles só fazem isso, daí não dá lucro nenhum, né? Agora, se tem uma pessoa que paga ingresso, isso, divulga, isso sim é um público que eles querem e eles vão trabalhar para ter esse público. É, eu acho muito interessante isso que você está abordando, porque essa questão das pessoas, enquanto deficientes, estarem esperando serem servidas ou serem beneficiadas por conta de sua deficiência é bastante delicado. Por quê? Porque existe uma linha muito tênue do que realmente é uma ajuda e do que passa dali em diante a tirar sua dignidade. Como você está falando, eu me sinto muito mais digno se eu trabalhar e ir lá e pagar uma entrada inteira, né? Do que eu receber meia entrada porque eu sou cadeirante. Peraí, eu quero o que que eu quero quanto cadeirante? Eu quero ter dignidade, eu quero poder ir e vir a hora que eu quiser com segurança nas ruas, nas calçadas, ter acesso a entrar num prédio público, ter acesso a usar um banheiro público. Inclusive, as cotas, é triste a gente ter que falar de cotas, né? Por que que as pessoas precisam ser obrigadas por lei para terem uma Sim. conduta moral e ética? Não é verdade? As pessoas deveriam entender que essa conduta moral e ética deveria ser orgânica, né? Eu tenho que olhar um deficiente com qualquer tipo de deficiência, antes de olhar a deficiência, olhar o ser humano que está ali, né? Olhar, as necessidades enquanto humano. Sabe? Eu não olho para você como um cadeirante, eu olho para você como o Ricardo, que é um empresário, e tudo bem, tem ali uma necessidade especial. Eu sei que se eu te convidar para vir na minha casa, eu tenho que oferecer condições de você poder usar o banheiro, entende? Mas o vitimismo realmente ele é muito deteriorante, tanto para a pessoa quanto para a sociedade e para a família também. Porque quando a mãe, o pai, a família olha para essa pessoa como vítima da vida, como um coitadinho. Ele está limitando esse filho, essa filha, a uma condição extremamente pequena. Né? Então, quando eu olho para esse filho, essa filha, esse amigo, e digo assim: olha, você tem limitações? Cada um de nós temos em diferentes perspectivas e graus. Mas você é uma pessoa, e eu estimulo suas qualidades. Você é uma pessoa extremamente comunicativa, inteligente. E aí eu listo um monte de qualidades suas e te estimulo, né? Te impulsiono a galgar uma realidade que vai somar na tua vida e não te colocar naquela perspectiva de coitadinho. Então é isso uma das coisas que eu quero trabalhar muito com as famílias dos deficientes. É não deixar o deficiente no canto da sala, sem voz. Não, é trazer o deficiente para a mesa, é trazer o deficiente para o debate. Vamos conversar todos juntos enquanto uma célula social, enquanto família, enquanto um bairro, enquanto uma sociedade, enquanto uma empresa, né? É a inclusão, é a inclusão. É, não como uma obrigação social, mas como um gesto orgânico e natural que para fluir uma sociedade saudável, não é mesmo, Ricardo? Eu acho que a gente tem que valorizar, explorar nossas capacidades e não se lamentar ou coisa parecida pelas nossas dificuldades ou coisa parecida, né? Um exemplo assim que eu costumo dar é Stephen Hawking. Assim, que pessoa mais limitada, vamos dizer, era ele? Ele não conseguia mexer nada do corpo, não conseguia nem falar. Mas ele, todo mundo considera ele um gênio, né? Um gênio. Ele faleceu com esse status, um gênio. Então, claro que ele precisava de muitos auxílios, mas ele conquistou, por causa da genialidade dele, ele foi conseguindo ultrapassar tudo isso. Então, um conceito assim que eu acho muito bom e interessante é a questão do paradesporto, né? O paradesporto, eles têm uma questão que chama avaliação funcional. Então, não é, as categorias não são pela deficiência, nem por idade, né?
como tem em alguns esportes, pelo peso, pelo. Não, é pela sua capacidade. Então, eles vão ali. Então, tipo, eu já fui atleta também. Negócio, eles pegam, falam, levanta o braço, coloca para cima, para baixo, vai para frente e vê o que, que você consegue. E reunindo essas capacidades, avaliando das suas capacidades e dificuldades, daí ele coloca numa classe competitiva, em que você vai ter competitividade com os outros. Isso é uma coisa interessante que eu quero que você conte pra gente. É o próximo tópico. Qual é a tua dica para quem está assistindo a nossa live e tem uma deficiência física? E qual seria a tua dica? Algo que você diz assim: olha, faz isso porque isso vai levantar a tua autoestima, isso vai te estimular, isso vai te trazer uma nova razão de viver a cada dia que você acorda. Quando você abrir o olho, você vai falar: poxa vida, que legal, eu tenho isso para fazer. Qual é a tua dica? Assim, isso daí eu acho que é um pouco pessoal, assim, de uma coisa que vai a pessoa, mas às vezes quando o pessoal vem e pergunta, né, geralmente são familiares e fala, ah, eu tenho irmão, se acidentou e ele tá 1 ano em depressão e tudo mais, fala, o que que eu faço? Daí eu falo, bota ele no esporte, no paradesporto. Porque são muitos benefícios, assim. Eu entrei no paradesporto já no finalzinho da reabilitação. E primeiro é a parte física, você vai se exercitar e tudo mais, que é super importante. Mas também, por exemplo, ali tinha outras pessoas com deficiência, como eu, como cadeirantes, há mais tempo, né, de cadeirante e já com mais experiência. Eu estava aprendendo, era um bebê, né, vamos dizer, na cadeira de rodas ali. E fazia coisas erradas, mas o pessoal me ensinava. Falava, não, não faz assim, faz desse jeito, assim. Então, aprendi muito com eles. Daí, você começa a treinar e socializar pessoas, né, amigos. Aí, você vai viajar para campeonato, você vai para outro lugar. Você começa a sair e conhecer mais gente, mais pessoas. E fora da questão que. Isso percebe depois, assim, mais a mentalidade de um atleta, assim, né? Que você quer vencer ali. Dependendo, assim, eu tinha meus colegas ali, como era um esporte individual, assim, então, mesmo meus colegas, né, na hora da competição, eram meus adversários, né? Então, era todo mundo contra mim, certo? E eu queria vencer todo mundo e ganhar a medalha, que eu acho que é meio. Um pouco do que eu tenho no dia a dia. Eu vou sair daqui, vou até o supermercado. Se eu for te mostrar, tem vários obstáculos aí, subir na calçada, isso, atravessar a rua, um monte de coisa, pegar os produtos. Você tem muitas dificuldades, mas eu falei, eu vou lá, vou conseguir, vou vencer e vou alcançar meu objetivo. Esse vai ser o meu troféu. Vou ter muitos adversários, mas eu vou vencer. Isso que eu acho muito legal. Assim, ó, se for para a gente resumir a moral da nossa live, é essa a mensagem que eu quero mandar para as pessoas. Primeiramente, por quê? Porque você para de olhar para você com pena. Você não olha mais para você com pena, tadinho de mim. Não. Você olha para você como um atleta. E isso estimula o quê? Tua autoestima e várias qualidades emocionais que vão te ajudar, te dar suporte para essa caminhada. E a segunda coisa muito importante, Ricardo, que é tudo que você falou, a comunidade. Gente, se vocês soubessem como é importante desenvolver uma comunidade forte, porque é ali onde você vai encontrar o amparo que você precisa para os momentos de fraqueza, porque todos nós temos dias bons, dias não tão bons. E todos nós temos momentos de fraqueza emocional. E é nessa comunidade, é nessa rede, nesse suporte de amigos que vivem a mesma história que você, ou parecida, né? Mas que compartilham das mesmas dificuldades, das mesmas vitórias. São essas pessoas que vão estar te amparando. Então é extremamente importante procurar algum tipo de atividade onde você encontre esse suporte social dentro dessa comunidade que se pareça com você. Não adianta buscar amigos Sim. em uma comunidade que não tem nada a ver com você, porque isso vai te deprimir. Você tem que buscar amigos que
tenham histórias de vida parecidas com a sua. E hoje as redes sociais, elas estão aqui para nos servir. Então, monte um grupo para você, sabe? Você pode montar um grupo no Facebook, você pode montar um grupo no Instagram. Monte um grupo e comece a desenvolver esse network que vai te dar suporte. Eu quero, a gente está próximo de encerrar nossa live, Ricardo. Eu quero dizer para quem está assistindo que eu vou estar sorteando 10 bolsas de estudo para terapia emocional sistêmica. E essas bolsas vão desde o nível 1 até o nível 3, que vai ser o nível profissionalizante. E esse é o último tema de hoje para a gente conversar. Olha, eu acho que as redes sociais, a internet hoje, é claro, é uma mão na roda para todo mundo, mas especialmente para os deficientes, porque está abrindo um novo mercado de trabalho dentro de casa. E isso pode Sim. ser muito bom, sabe? Porque tem muitas pessoas que não conseguem se movimentar com facilidade, né? Por exemplo, um tetraplégico, né? Mas pode estar trabalhando no seu computador, no seu celular hoje em dia. Então, nós temos que incentivar os deficientes a entrarem para o mercado de trabalho digital. E você pode fazer de tudo hoje digital, inclusive ser um terapeuta. Você pode hoje atender os seus clientes, né, através de videochamada. Então, o objetivo de eu sortear essas 10 bolsas é para empoderar 10 pessoas a iniciarem suas atividades profissionais dentro de casa. E é disso que eu quero que você fale agora um pouquinho dessa atividade profissional que você desenvolve no teu computador. Conta pra gente, Ricardo. É, na verdade, essas questões existem há muito tempo, né? Negócio, agora vamos dizer que o pessoal está prestando atenção e está se tocando, né? Porque eu tenho colegas que trabalham no computador com deficiência e têm muito sucesso já há muito tempo. Mas eu, por exemplo, né? Eu, assim como todo mundo, eu me vi forçado a ficar dentro de casa e acabei que eu fui desenvolver uma coisa que eu tinha, estava planejando há muito tempo, né? Que é um curso online sobre acessibilidade e inclusão. E eu não conseguia desenvolver porque acabava que eu tinha reuniões, viagens, isso, aquilo, e o negócio sempre ia me atrapalhando, vamos dizer. Agora, como eu só podia ficar aqui em casa, aí eu falei, agora é a oportunidade de fazer. Então, eu recolhi todos os materiais que já tinha, gravei os vídeos aqui no meu quarto, aqui é meu quarto. E, não sei o que, arrumei, dei um jeitinho e eu fiz, consegui completar o curso, até com alguns pensamentos muito colocados aí, que eu falo de coisas que são básicas e às vezes nenhum lugar ensina direito, né? Que entender o que é a pessoa com deficiência, às vezes o pessoal vai querendo colocar acessibilidade, mas não sabe nem para quem está fazendo isso. Então, esse curso é essencial. E vamos dizer que o faturamento que eu tive com ele em 2 semanas foi maior do que eu já tive em 3 meses, nos 3 meses anteriores. Então, vamos dizer, internet, computador, um celular, dá para fazer pelo celular se você quiser. É, então, acho que todo mundo tem condições. É, a única barreira mesmo que tem aí é a questão psicológica aí, de você ter vontade, né, de fazer isso e chegar até o fim, né? Então vamos lá, quero dar umas dicas aqui. Olha, a gente não tem mais desculpa para não trabalhar, para não se inserir no mercado de trabalho, porque é tudo tão difícil. Hoje você pode fazer cursos online, esse curso que o Ricardo está falando que ele desenvolveu, e tantos outros cursos profissionalizantes e baratos. Hoje os cursos não são mais uma fortuna, são acessíveis. Então basta você ter determinação, boa vontade, força de vontade. Começar a estudar em casa, se profissionalizar e começar a trabalhar em casa. Ricardo, eu quero só ler aqui um comentário da Roberta Batista. Ricardo, sofro de depressão por ter dor crônica, mobilidade reduzida e estou iniciando a vida empreendedora cicloturismo no extremo sul de São Paulo. Eu só não entendi.
se ela gostaria de fazer alguma pergunta ou se ela só está compartilhando a história Ah, dela. mas entre em contato comigo, então, porque aí como a gente pode conversar mais. Mas ótimo, o negócio, se era uma pessoa que estava com depressão e tudo mais, e agora está iniciando uma vida empreendedora, é isso que a gente queria ver, né? Não é? Olha, nós tivemos bastante pessoas participando, não vai dar para ler todas as mensagens, eu agradeço a todos. Quem quiser ter mais acesso às informações do curso do Ricardo, é só entrar em contato com ele através das mídias sociais dele. E quem quiser ter atendimento com a terapia emocional sistêmica e quem quiser estar participando do sorteio dos cursos, é só entrar em contato comigo também. No, eu vou dar minha mídia social, que é arroba Vanessa Cassi Brasil, no Instagram e no YouTube. E no Facebook é só Terapia Emocional Sistêmica, minha página. Ricardo, você quer deixar a tua mídia? O meu procurar por Ricardo Shimozakai, ou também como o turismo adaptado ainda está nas mídias, também às vezes pode ser mais fácil, mas eu estou colocando a turismo adaptado, né? Ela era uma empresa, mas agora vai ser um departamento da empresa que vai ter meu nome agora, né? Vou fazer o pessoal acostumar com o meu nome, assim. Eu falo que o pessoal não acostumou a entender, falar Arnold Schwarzenegger, vai aprender o meu também. Que é Shimozakai, tá certo? Shimo Sakai. Shimozakai. Tá bom, então. Ricardo, adorei bater um papo contigo. Obrigada, foi maravilhoso. Espero que nós tenhamos plantado sementinhas aí no coração das pessoas, inspirações. Quem perdeu a live pode estar assistindo na sequência que ela deve estar gravada, acredito que vai estar gravada. E um abraço, tudo de bom, muita luz para você e para quem está nos assistindo. Um beijo, um bom domingo. Quer Obrigado, obrigado a todo mundo. Hã? deixar a tua despedida? Sim, né? Eu só quero agradecer a você, agradecer a todo mundo e entre em contato com a gente, né? A live pode não parecer, mas acaba, quando o negócio é bom, acaba sendo muito curtinho, Tá bom. A gente pode fazer outras, Ricardo. né? Também. Não é? Um beijo para você. Obrigado. Bom domingo. Tchau, tchau. Tchau.